Olá, tudo bem? Vamos lá para mais uma aula de história. Hoje nós vamos usar apenas a apostila, tá bom? Vamos colocar lá na página 14. Página 14. Vamos lá. Essa aqui, ó. A minha história e a da minha família. Alguns familiares costumam guardar lembranças para recordar o passado. Pode ser uma roupa de bebê, um brinquedo ou outros itens, tá? Eu, por exemplo, estou guardando a roupinha da minha filha quando ela saiu da maternidade. Então a gente guarda para que lá no futuro a gente lembrar, ter uma recordação, ter uma lembrança. Essas lembranças são fontes históricas, pois ajudam as pessoas a contar parte da própria história ou da história dos familiares. Agora que você sabe que é possível conhecer sua história por meio de diferentes tipos de fontes, que tal pesquisar algumas delas? Eu, historiador. Às vezes, os adultos guardam objetos das crianças da família. Sobre um objeto seu, de quando você chegou à família, faça as seguintes perguntas aos seus responsáveis. Letra A: esse objeto ainda está guardado? B: que objeto é esse? Tá? Então, ó, é um objeto aí de vocês, tá? De quando vocês chegaram à família, quando vocês eram pequenininhos, né? Um objeto. Aí vocês vão perguntar o responsável de vocês, tá? Se esse objeto ainda está guardado, sim ou não. Se sim, que objeto é esse? Letra C. Indique a maneira que você utilizou para descobrir informações sobre esse objeto. Alguém da minha família me descreveu como era esse objeto. Achamos uma fotografia desse objeto ou esse objeto estava guardado e eu o vi pessoalmente, tá? Página 15. Hoje nós vamos fazer somente a página 14 e a página 15 da apostila, tá bom? Eu, cidadão. Agora vamos conhecer fontes que contam histórias a respeito da sua família. Com a ajuda de um adulto, pesquise um objeto de outros tempos que foi mantido pelos seus familiares. Letra A: que objeto você selecionou? Tá? Um objeto que foi guardado há um pouquinho de tempo, tá? B: a quem pertence ou pertenceu esse objeto? C. Desde quando esse objeto está em sua família? Número 2. Apresente aos colegas a história desse objeto e a importância dele para sua família. Tá? Infelizmente, a 2 e a 3 não vamos ter como fazer porque não estamos na sala de aula. Tá? Não vai ter como fazermos todos juntos. Tá? Então, ó, olha aqui, ó. Nome do objeto, ó. Esse aqui é um videogame, tá? É utilidade, possibilitar divertimento com jogos de videogame individualmente ou em grupo. Ó, desde quando pertence à família? Pertence à família desde 1984, quando um tio ganhou o aparelho do aniversário. Esse aqui é um exemplo, tá? Esse aqui é um videogame bastante antigo, tá? Então tá bom, meus amores. Hoje a nossa aula foi bem curtinha, tá? Espero que vocês façam, que consigam aí descobrir o objeto da família de vocês, tá? Que tenha uma recordação bem valiosa para vocês.
tá bom? E para a família de vocês, tá bom? Um beijo. Tchau, tchau. Até a próxima aula.